Fala, galerinha! Professor Rigel falando. Nessa aula, vamos fazer uma questão do Enem 2016, terceira aplicação. Uma partida de voleibol entre Brasil e Itália foi decidida em 5 sets. As pontuações do jogo estão descritas na tabela. Então, primeiro set, segundo set, terceiro set, quarto set, quinto set. Nessa partida, a mediana dos pontos obtidos por set pelo time da Itália. Só pelo time da Itália. Então, a mediana desses valores aqui. Né? Esqueça os pontos do Brasil. Agora, você tem que tomar cuidado, porque mediana, você tem que pegar os valores e colocar em ordem crescente. Então, ó, só olhando para as pontuações do time da Itália. Menor valor é 16, que é igual a esse aqui, 16 também. Depois vem 20. Depois vem 26. E o maior valor aqui vai 27. Aí, a mediana, ela vai ser determinada pelo dado ou pelos dados centrais. Como eu tenho 5 dados, quantidade ímpar, eu vou ter um único dado central. Então, esse dado central, ele será exatamente, esse dado central será exatamente a mediana. Então, mediana vai ser igual a 20, mediana vai ser igual a 20, e o gabarito aí vai ser a letra B de bola. Beleza? Essa aí foi mais uma questão do nosso quadro XP Resolve. Bons estudos. Até a próxima.